O Vila Santa Catarina, então, ele foi inaugurado em 2015 e hoje nós temos quatro grandes linhas de cuidado aqui dentro. Nós temos a linha da oncologia, que é o carro-chefe, né? Então é o maior volume, a gente recebe 300 novos pacientes por mês oncológicos e esses pacientes ficam, então hoje nós temos mais de 11 mil pacientes acompanhando conosco. Temos também a linha de cuidado das cirurgias eletivas, urologia geral, cirurgia vascular e as cirurgias bariátricas. Esse é o quinto robô do SUS e é o primeiro hospital municipal a receber um robô aqui no Brasil. A cirurgia robótica, ela vem para garantir com que a gente consiga fazer com que a mão do cirurgião esteja dentro da barriga do paciente, mas sem que a gente precise abrir essa barriga. E além disso, a gente consegue colocar os olhos do cirurgião dentro da barriga do paciente ou do tórax do paciente, onde quer que seja a cirurgia. Como? A câmera da cirurgia robótica, ela é tridimensional, diferente das outras cirurgias, então o cirurgião enxerga como se estivesse realmente dentro de onde está sendo operado. E as pinças que a gente usa na cirurgia robótica, elas conseguem fazer os movimentos iguais aos da mão de um cirurgião. Então a gente consegue movimentar as pinças como se a gente estivesse de fato com a mão nos órgãos que estão sendo operados. Aliar tecnologia à alta complexidade faz todo sentido. Então, quando nós recebemos esse robô, isso tornou possível que a gente tivesse melhores desfechos e entregasse mais qualidade e segurança para os nossos pacientes.